Vida Retada desta semana está na região central do Brasil, onde as águas quentes são o principal atrativo turístico. Estamos em Caldas Novas, no estado de Goiás. A cidade tem muitas atrações e vamos mostrar tudo para você. Então embarque conosco! Começamos nosso final de semana em Caldas Novas, curtindo a noite, na praça central da cidade. Aqui estão os bares, restaurantes e muito agito. E já deu para perceber, aqui é território da picanha. Em alta estação, no mês de julho, as luzes dos parques de diversão proporcionam mais um espetáculo nas noites de Caldas. E quem quiser agitar a alma, nada melhor do que um desafio em um dos muitos brinquedos radicais. E sempre tem muito o que se fazer nas noites em Caldas Novas. Os trenzinhos estão sempre circulando, passando pelos pontos mais conhecidos. É movimento em todos os lugares. Nas feirinhas de artesanato, muitas roupas e sandálias. Tem também as praças de alimentação, com todos os sabores goianos. Mas como tudo por aqui gira em torno das águas, o comércio, aberto também à noite, tem muita variedade em roupas de banho e dezenas de outros itens. Olha, lá no Nordeste nós somos acostumados com carne de sol assada, com queijo assado. Mas aqui em Caldas Novas nós descobrimos um sorvete assado. É claro que a gente tem que experimentar. Flávia aqui vai explicar pra gente o que é que leva no sorvete assado. Flávia, como é que esse sorvete assado é preparado? Ele vai numa vasilha de barro, aí ele vai uma camada de bolo pão de ló, uma de salada de fruta, três sabores de sorvete. Por cima ele vai um suspiro, uma castanha, vai ao forno, tirou dois wafers e uma cereja. O forno é só para dourar o suspiro e a castanha. O sorvete não derrete, continua normal. E os sabores a gente escolhe o que quiser? Da preferência de vocês. Ok, Flávio, obrigado. Agora eu vou experimentar. Obrigado pela sua gentileza. Muito obrigado. Bom, então vamos ver aqui como é que esse sorvete barro, né, que ela falou aqui, é colocado no barro e vamos experimentar. Maravilha. Bom, falei o seguinte, que tudo é preparado aqui num recipientezinho de barro, uma espécie de panela de barro. Muito bem bolado, é uma delícia. O sorvete não derrete mesmo, Flávia tem razão. O sorvete permanece aqui bem cremoso, delicioso. E quem gosta de carne de sol assada, queijo assado, agora também gosta muito de sorvete assado. Antes de procurar por um parque para sentir os efeitos das águas termais, fomos conhecer um pouco da cidade. Todas as suas atrações estão ligadas às águas, que transformaram Caldas Novas em um lugar desenvolvido, agitado. E está bem perto da capital do estado, Goiânia,
distante apenas cerca de 170 quilômetros. E para quem faz as compras, shoppings inteiros são destinados ao turista. Esse reproduz, assim como em Gramado, no Rio Grande do Sul, o descarrilamento do Expresso Paris-Granville, na estação Montparnasse, na capital da França. O maquinista não travou o comboio a tempo e a locomotiva saltou para fora da estação. O shopping é uma boa opção para se fazer compras e levar uma lembrança da cidade. O centro comercial tem lojas com artesanato em pedra, muitas bijuterias e brinquedos. A variedade é grande e pode render boas aquisições. Para tirar essa foto, eu preciso subir 5 degraus de uma escada. Mas vale a pena. Vale ou não vale a pena a subida? Tirar a foto com esses docinhos deste tamanho é uma maravilha. Os turistas fazem a festa e olha só como esse boi é dócil. Deitado para fotografar com os visitantes, tendo o casarão dos Gonzaga como cenário, distribui carinho, colocando a cabeça no colo dos turistas. Vai ver logo depois do intervalo. Os passeios que você não pode deixar de fazer em Caldas Novas. Um jardim que convida para um momento de reflexão e que proporciona uma gostosa sensação de paz. Continue com o Vida Retada, é daqui a pouco. São o maior bem de Caldas Novas, até uma construção foi erguida para marcar essa vocação natural. É o Monumento das Águas, um dos primeiros encontros do visitante com a cidade. Não pense duas vezes, pare e registre esse momento. Afinal, você está na maior estância hidrotermal do mundo. Cidade das Águas Quentes, as opções para os visitantes não se resumem às piscinas térmicas. Caldas Novas oferece muitas outras opções de lazer e uma delas é o Jardim Japonês. O Jardim Japonês de Caldas Novas é bem pequeno, mas extremamente aconchegante. Um lugar muito agradável para um passeio com toda a família e ainda com aquele ar de paz que é transmitido pelos povos orientais. É um espaço que, muito mais do que um passeio, convida para momentos de reflexão, na busca pela paz de espírito e equilíbrio.
Construído nos anos de 1980 por um paisagista japonês, atrai em torno de 150 mil turistas por ano. Aqui tudo tem um significado, repassado ao visitante pelos guias, sempre muito simpáticos e atenciosos. Eu vejo que quem entra pela direita traz a sorte. E eu saio pela direita para levar a sorte, tá bom? A dica é dedicar um bom tempo a este pequeno paraíso. Passear, descansar e quem sabe até repensar a correria do cotidiano. Por que não? E dentro do jardim tem ainda uma casa goiana, com arquitetura característica do centro-oeste brasileiro de anos atrás e com os objetos que os moradores usavam no dia a dia. Deixe de visitar o Jardim Japonês, esse espaço agradável. Você vai sair daqui, acredite, com um espírito um pouco mais leve. Se quiser tomar um café assim, ao redor do fogão a lenha, não deixe de visitar o casarão dos Gonzaga. Assim mesmo, Gonzaga no singular. A mesa está sempre posta com muitas variedades de biscoitos e outras comidinhas que sempre pedem um café bem quente. Vó Inácia e Vó Maria. O casarão da família Gonzaga foi construído em 1907 e foi sede da fazenda do primeiro prefeito de Caldas Nova. É um monumento histórico e a visita vale a pena. Além de você viver um pouco dessa história da cidade de Caldas Nova, você ainda vai comprar objetos feitos por artesãos da cidade. As peças dos artesãos estão no pátio do casarão e em seu interior, objetos típicos de uma casa de época, como o tear, a carda e a roca. Sala e quarto estão preservados como décadas atrás, além de uma curiosa galeria de ex-prefeitos e roupas de grupos folclóricos. Fachada, a história de uma exemplar construção da arquitetura típica goiana. Para um prédio relativamente pequeno, o casarão tem muitas portas e janelas e um pé direito bem alto. Um conjunto que se destina a amenizar o calor do centro-oeste. No próximo bloco, a força dos hotéis e resortes de Caldas Novas. Um complexo com capacidade para hospedar mais de 1000 pessoas ao mesmo tempo. E vamos a um parque aquático, experimentar as águas termais e aproveitar muitos tobogãs. É daqui a pouco! We'll be right back.
distância hidrotermal do mundo, já dá para imaginar o que há para fazer em Caldas Novas. É isso, curtir a água. O legal é aproveitar ao máximo esse fenômeno natural e passar o dia mergulhando nas piscinas. As águas revigoram as energias e até são indicadas como coadjuvantes em tratamentos de problemas reumáticos, digestivos e metabólicos. O descobrimento do tesouro das águas termais desta região se deu por volta do ano de 1722, em uma expedição em busca de pedras preciosas. E não é um vulcão inativo que aquece as águas de Caldas Novas. As águas das chuvas se infiltram na Serra de Caldas e ultrapassam 1000 metros de profundidade. Alcançam altas temperaturas com calor vindo do centro da Terra. Tanto Caldas Novas quanto Rio Quente tem uma excelente estrutura de pousadas, hotéis e resorts. Boa parte, inclusive, tem parque aquático em suas próprias dependências. Um bom exemplo é o Sesc Caldas Novas, onde ficamos hospedados e pagamos pouco mais de R$200 por uma diária em quarto duplo. O Sesc tem mais de 300 apartamentos e pode hospedar até cerca de 1.100 pessoas. O complexo do Sesc tem boa infraestrutura e preços justos. A hospedagem inclui as 3 refeições. O hotel tem ajudado Caldas Novas a receber mais de 3 milhões de visitantes por ano. Aqui o hóspede é convidado a praticar o turismo social, que se preocupa com o meio ambiente e bem-estar. É assim que o complexo tem imensos jardins, sempre muito bem cuidados e com animais de várias espécies vivendo assim, bem perto dos hóspedes. As capivaras são os animais mais conhecidos daqui. Estão sempre às margens deste imenso lago. E aqui o encanto é caminhar, seja que hora for, e admirar o colorido das flores em contraste com o verde da grama e o prateado das águas. A tarde vai chegando ao fim e as garças procuram abrigo para enfrentar a noite. Vão chegando as dezenas, cada um ocupando um lugar que já parece marcado. A revoada é um espetáculo cheio de harmonia, observado de perto pelas capivaras. Quando as garças brancas já estão praticamente acomodadas, começa outra revoada. Desta vez, são as garças pretas chegando e, curiosamente, ocupam a copa das árvores. As aves brancas e as negras não se misturam, ocupam lugares diferentes. Quando os primeiros raios de sol aparecem, os patos e capivaras já estão acordados. Os pequenos pássaros se aquecem para enfrentar a dura jornada que vai começar.
As garças parece que são mais lentas, a maioria ainda permanece no ninhal. Mas o sol esquenta, o dia está absolutamente claro e não há mais o que retardar. Começa a revoada, com as aves partindo para a incrível jornada da vida. Estamos em um parque aquático, o lazer mais procurado em Caldas Novas. Escolhemos um dos mais tradicionais da cidade e pagamos R$ 70 para um dia inteiro de diversão. E se antes a fama aqui era de cidade para turismo de terceira idade, atualmente Caldas Novas é reconhecida por seu crescimento dos negócios que envolvem principalmente o turismo para todas as idades. O curioso é que aqui muitos parques estão literalmente no centro da cidade, no meio dos edifícios e colados uns aos outros. O parque que escolhemos é cheio de cores, tem tobogãs, piscinas, toboáguas e espaços para relaxamento e agitação. É um lugar com opções para toda a família, que combina o aproveitamento das águas termais com atrações radicais. Vamos enfrentar aqui enfrentar o desafio aqui, descer o toboágua. Tem que ter coragem, adrenalina aqui a mil. Vamos lá! E aqui no parque, insanidade não tem idade. A rima é boa e a sensação é melhor ainda. E aí? Joia, joia, joia. Coração tem que soltar adrenalina mesmo, tranquilo. Ele todas as vezes que... A saída mesmo assim acabou. Você pensa que vai despencar no adentro, mas chega, pode ir mais. E aí, diga aí a idade de menino. Só 7,7. Ainda tem muito tempo aí pela frente aí. Olha, e o Vida Retada também é radical. Mas tem brinquedos que são pura diversão, engraçados até. Da xícara, o roda-roda antes de cair na água. Agora sim, hora de curtir a água quente, as piscinas termais. É estranha a sensação de entrar numa piscina de águas termais. É muito quente. E a gente que é acostumada a entrar em piscina só de águas frias, nossa, demora muito a se acostumar. A sensação é de que a gente está numa panela cozinhando. Essas piscinas estão sempre com muita gente, seja qual for a temperatura. Afinal de contas, em Caldas Novas, as águas não podem esfriar. Jamais! Caldas Novas é tudo de bom! Que tal você passar uma boa temporada por aqui só de boas, curtindo essa magia de águas quentes e paisagens espetaculares? Pois é, bom demais! Indique nossa reportagem para seus amigos e conheça mais lugares em nosso canal no YouTube. Isso! Se inscreva em nosso canal, dê um like, comente nossos vídeos. Tenha uma semana abençoada, fique com Deus! Tchau! Tchau.